Esses bilionários, você vai fazer o seguinte: veio de baixo? Veio. Como que eles fizeram? Thiago Brunet. Como que foi que o Thiago ficou milionário? Thiago tem um dom da palavra. Thiago estudou coach. Thiago começou a dar treinamento. Se fosse só pregando, não ficaria milionário. Pregando não dava com oferta. Se fosse só coach, dava. Agora ele descobriu um mundo de treinar. Mas onde que ele alavancou a vida dele? Ele alavancou a vida dele com um clube de sabedoria, com a conferência destino, com um network animal que ele tem. E aí ele foi puxando esse tanto de energia, ficou multimilionário. Você vai olhar pro Thiago Nigro. Era garçom no Outback. Como é que foi? Estudando bolsa de valor. Ele aplica, ele deixa uma parte da aplicação dele aberta. Ele foi fazer lançamento, ficou bem mais rico. Depois ele começou a fazer lançamento para os outros. Depois ele foi jogar um jogo chamado Equity, que é o jogo que a gente aprendeu a jogar. E aí o negócio não é mais multimilhão, é centenas de milhões. Aí você vai pegando cada um desses caras. Você pega o Paulo Vieira, você pega o Kaiser. Você vai pegando cada um desses caras que ficaram muito rico. Como que eles ficaram ricos? Aí alguém fala, vendendo curso. Ninguém compra curso de derrotado, vocês têm que saber disso. Isso é um dos métodos que cada um deles ficaram ricos. Eles aprenderam que o ensino dá muito retorno. É uma das coisas que mais toma dinheiro do caixa do governo federal e não dá resultado nenhum no povo. Mas por que que nós que vendemos instrução somos, né, estamos no topo desse povo mais rico do país? Porque absolutamente você não aprendeu em lugar nenhum e aprende com a gente, é uma facilidade em tanto. Você não conhece ninguém que falou, o Mac mudou minha vida, mas você vai assistir um cara 30 dias, o cara mete um desafio em você, você vira o terror, começa a aprender coisa nova e aí começa a prosperar. Aí alguém vai reclamar. Eu amo quando alguém fala assim, o Pablo é rico de jeito que ele vende curso. Deixa eu te falar uma coisa, por que você não vende? Aí a pessoa, eu já vi gente tentando me vencer nisso. Não, mas é porque você é bom demais em comunicação, você é um encantador de serpente. Então vamos lá, por que você não aprende a comunicar? Aí a pessoa, não, é porque você usa Deus. Fala, por que que você não usa? Deixa eu te falar, quem é ruim pode usar Deus, diabo, não vai vender. O monoábil, ele vai sempre arrumar desculpa daquilo que ele não é bom. Sempre que você for criticado por um monoábil, ele vai te criticar naquilo que ofende ele. Então o cara não tem relacionamento com Deus, ele tem ciúme de você que vive a vida com ele. Sabe o que acontece? Eu vejo um monte de gente falar de Deus, não é porque os caras querem vender, é porque eles arrumaram a vida com Deus mesmo. E os caras querem falar do que eles vivem. E um monte de gente enche o saco. Tipo, ah, por que que o Nico fica falando de Deus? O Nico virou mais crente que eu, e isso incomoda um monte de gente. O Nico, ele tá tão doido com esse negócio de Deus, que ele fica, não, nem quero vender mais. Olha pra você ver onde que tá. Aí ele olha pra mim e deve pensar, você é um pecador agora. Isso acontece quando você tá no primeiro amor, isso acontece com todo mundo. Eu já conheço, eu tenho 25 anos de estrada de crente, de conhecedor da palavra. Agora, eu não tenho um pingo de vergonha na cara, eu não ando movido a elogio nem crítica, uma das coisas que você precisa para você ficar rico. Nem crítica nem elogio podem te ajudar nem te atrapalhar. É tipo dormir com o diabo. Elogio você gosta, não gosta ou não gosta? Eu não. Porque ele tem um problema. O elogio, ele parece que veio te ajudar, mas é uma faca que corta para os dois lados. Aí você fala, deixa eu te pegar. Você pega e abraça a sua mão e puxa. Tanto elogio te corta como a crítica. Eu falo, pode ficar pra lá. Parei de ser vaidoso há muitos anos. Ah, esse aqui é meu aluno, ó, ficou rico, não sei o quê. Aí se eu pego a sua glória, a outra não ficou porque ela não estuda. Aí eu tenho que carregar o peso. O que é que eu percebi? Deu certo? Glória a Deus. Vamos, pode ir. Deu errado? Problema é seu. Sempre dê jeito minha resposta. Por quê? Porque se eu ficar pegando o bônus, eu vou ter que pegar o ônus também. O que que eu percebi? É problema seu, eu dou instrução. Não quer, problema é seu. Agora que funciona é inegável. O que que nós precisamos fazer então? A gente, no mínimo, a gente precisa de virar as chaves básicas e andar com gente que pelo menos quer virar a chave. Às vezes você não vai achar gente que virou essas chaves tudo. Mas para bater milhão não é conta matemática não. É ambiente. Eu falava pro Júnior Neves que andava comigo aqui. Fala, Júnior, você é muito resistente. Faz isso. Aí um dia ele falou, não, eu não tenho capacidade, eu não sei o quê. Tá bom. Aí eu vou e largo a pessoa de banda. Um dia um cara, que tem um problema sério, quem trabalha nas minhas empresas, nas nossas, né, que são tantas pessoas, elas têm um problema, elas não vêm aqui para trabalhar, elas vêm aqui para aprender a ficar rico. Então todo mundo está empreendendo de alguma forma. Começa no intraempreendedorismo e sempre abrindo frentes. Aí um dia um cara estava enrolando uma caixa com a fita, despachando livro, e o Júnior Neves passando.
O Júnior passou e ouviu a conversa. O cara falou assim: pai, eu não sei o que tem aqui. Eu só falei no meu stories que eu ia vender uma mentoria. Eu nunca fiz isso e vim de 8. Aí o Júnior fez assim: como é que é? E o Júnior andando comigo, meu conselheiro, não acreditava que tinha capacidade de fazer isso. O cara que trabalhava poucas semanas embalando caixa, tava vendendo mentoria. Eu queria saber que mentoria, como embalar caixa pro Pablo Marçal. Até hoje eu não descobri que mentoria que é essa, eu sei que ele vendeu mesmo. E o olhar de tantas pessoas quando faz assim, ó: ah, mas se um otário desse tá fazendo, eu também dou conta. Deixa eu te falar, você precisa estar perto de gente incapaz, que dá conta de fazer pela potência que carrega e não pela capacidade. E aí, sabe o que acontece? Anotei, capacidade versus potência. Quando você descobrir isso aqui, o resto não interessa. Falaram assim para mim: você que é consultor de empresa, você fala com esse goianês, essa fala enrolada, você, não sei o quê. Você nunca vai dominar os grandes palcos, você nunca vai pegar os grandes contratos. Só isso. Afinal das contas, ninguém nunca me encheu o saco por causa disso. Alguém sempre mandou uma mensagem: tem como você corrigir sua fala? Aí eu falo: pra quê? Aí a pessoa fica pegando no pé, eu falo: você sabe o que é idiossincrasia? A pessoa: não. Aprende, depois você volta pra dar conselho. Tem uma parada que é única de cada um. O maior youtuber do Brasil fala do jeito que ele quer. O maior tocador de banda fala do jeito que quer. Cada um, Lula, fala do jeito que quer. Todo mundo fala do jeito que quer, ué. Não, pá, mas você é contra aprimorar? Eu não, eu tenho aprimorado minha fala, modulação vocal, inflexão. Eu coloco veludo na voz. Mas deixar de falar meu goianês pra quê? Isso é da raiz do negócio. Aí uma pessoa fala: pois é, mas as pessoas têm que te aceitar. Não precisa. Você precisa encontrar pessoas que querem o que você carrega. Pessoas que querem te aceitar não querem nada com você. Elas querem que você entre no padrão delas. Geralmente são pessoas mais fracas que você. E você acha que esse jogo é o jogo que você vai fazer dinheiro. Não vai. Para ser aceito, regra número 1. Não queremos nada com você. Queremos você só controlado. Eu não tenho que ser aceito por ninguém. Eu tenho que ser achado por pessoas que querem aquilo que eu carrego. É isso que eu estou fazendo agora. Algumas pessoas falam: mano, mas de onde você tira esse tanto de conteúdo? Da vida. Descobri agora e entrando ali de novo, o que eu ia falar? Desci num prédio aqui, pousei meu jato bem ali, aí vi de helicóptero, aí eu falei: mano, mas o que é a palestra? Porque eu fiquei curioso para saber quem que estava abrindo a palestra. Aí o Dr. Tass estava aqui, porque ele é um dos caras que ajuda a gente a fazer milhão, fazendo o quê? Mexendo com leilão. Eu só queria saber o que era a palestra. No final das contas, pô, mas de onde que sai esse tanto de coisa? Sabedoria horizontal. É o tanto de coisa que eu vou fazer. E acredite, o que eu mais me envolvi na vida não foi pensando em grana, nem na entrada, nem no meio, nem na saída. Foi em virar um monstro na habilidade. Você que está assistindo aí, eu queria que você escrevesse assim, ó: eu vou virar um monstro nas habilidades. Ninguém toma isso seu. Eu já fiz Kung Fu. Eu já fiz... como é que chama? Agora apagou. Jiu-Jitsu. Já fiz boxe. Aí alguém fala: por que você nunca fez nada? Você nunca praticou isso? Já pratiquei MMA. Foi pouco, mas pratiquei. Por que você praticou isso? O que eu mais gostei foi o Kung Fu. 7 estrelas o nome dele. Eu fui pegando: por que essa arte é desse jeito? Por que as pessoas respeitam tanto? Depois que eu comecei a aprender esse tanto de arte marcial, não foi para ficar bom em nenhuma. Foi só para entender como é que molda a cabeça da pessoa. E eu comecei a fazer um monte de esporte. Eu fico só pegando código, internalizando e pegando habilidade. Eu descobri uma coisa: quem é bom demais numa coisa fica preso naquilo. Aí eu descobri: não posso viciar numa coisa até ficar muito bom naquilo, senão aquilo vai me dar problema. É nítido que eu investi numa coisa fazendo uma grande diversão, que é falar. Esse negócio mexeu muito comigo. Pablo, e aí, você quer falar a vida inteira? Claro que não. Eu vou parar de falar. Aí alguém fala: mas você não pode, você não vai cumprir seu propósito. Meu propósito não está escrito assim, ó: falar. Tá lá, ativar a identidade das pessoas, clarificar o propósito, desbloquear elas. Se eu não der conta, nesse tempo que eu tô falando desse tanto, se eu não conseguir ativar um tanto de gente, não adianta falar mais nada. Às vezes a pessoa fica chateada, né? Mas o que será de nós? Enfim, se você não entendeu, o tanto de live que eu já fiz, o tanto de coisa que eu já faço, você não pegou, não tem que pegar mais. Não era pro seu recado. Você veio pra cá e você falou: eu quero ficar milionário esse ano ainda. Com a habilidade que você tem, você vai limpar chão na tecnologia. Não fica ofendido, não. Se você é humilde, você fala: eu não vou mexer com isso. Sabe o que é o problema? Estava lá no Catar, fiquei chocado com o dinheiro que todo catarino ganha. Eles dividem o petróleo e famílias ganham. Eu não sei se está certo isso. Alguém cheque isso para mim aí? Cheque aí na mesa aí. Não é possível que esse povo ganhe $20 mil cada família. E aí você não acha um catarino trabalhando em lugar nenhum. O cara que nasceu no Catar, ele não trabalha. Ele vive só de royalty de petróleo e gás. Eu fico pensando. O Catar, proporcionalmente, é o país mais rico da Terra. O que eles têm de gás e petróleo é só um pum do que a Venezuela tem.
Venezuela tem 332 bilhões de barris de petróleo, 4 vezes maior do que os Estados Unidos. E lá todo mundo está na desgraça. Porque os caras não... É claro que eles fazem isso de propósito, né? Não é possível. Se lá no Catar os caras conseguem fazer isso, aí que olha o problema que eles criaram, que eu vou criar esse problema no Brasil, sendo presidente ou não, eu vou criar esse problema no Brasil. Você faz parte desse problema. Nós não trabalharemos de nenhuma função de operário nesse país. Nos próximos 10 anos, nós vamos aprender a dominar a tecnologia e nós vamos trazer outras nações que não aprenderam esse negócio. Os Estados Unidos fez isso, o Catar fez isso. Todo país que se desenvolve, tipo a Alemanha, que se desenvolve muito rápido em tecnologia, tem que ficar trazendo mão de obra de fora. Esse é o grande segredo para você virar uma grande nação. Ter problema de mão de obra, ter déficit de 10 milhões de empregos e não conseguir dentro do seu país arrumar gente para trabalhar. Aí o que você faz? Começa a virar um oásis. Por que que todo mundo quer ir para os Estados Unidos lavar banheiro? Porque um americano não lava. Um americano pôs a cabeça, nós não vamos lavar. O cara deixa de empreender no digital aqui, com a facilidade dessa, para lavar banheiro nos Estados Unidos. Você é bobo. Que avanço tecnológico tem no negócio desse? Então vamos lá. O que que eu tenho que fazer ainda esse ano de investimento? Anota aí alguns investimentos para você crescer nisso. Eu investiria nesse primeiro e rápido. Primeira coisa, autoconhecimento. Descobrir você. Você tem que se descobrir. Segunda coisa, desbloqueio. Você descobriu, não, eu sou isso aqui, beleza. Bora, vamos trabalhar, não tem como. Tá bloqueado. É igual os videogames vêm bloqueados, você vai colocar um CD, não funciona. Mas tem que viver de novos fatos. O que supera qualquer crença negativa é uma crença positiva. Isso te desperta. A crença negativa te deixa inativo. A crença positiva te desperta. O fato te leva para a realidade. Eu sei que todo mundo quer começar a fazer um negócio e quer que o negócio dê certo na hora. Não funciona de jeito. É antinatural. Ou melhor, é antinatural por regra e por exceção. É uma sorte. Alguma coisa dá certo de primeira. Sorte. O que que a pessoa quer? Ela quer que o negócio funcione. Você vai pegar uma comida altamente complexa, uma receita de 30 linhas. Você acha que você vai fazer a comida igualzinha? Não vai. E a melhor parte de todas é que alguma coisa deu errado e criou outra coisa melhor. Quer saber uma coisa que é um erro e que deu certo? Alguém faça um bolo e criou o petit gâteau. Eu quase comprei uma fábrica de petit gâteau uma vez e fiquei impactado, que eu fui ler a história, da onde que nasceu o petit gâteau. Foram assar o bolo, tirou antes da hora, nasceu o petit gâteau. Se tudo desse certo na vida, você não ia conhecer o petit gâteau. Você entende o que eu estou falando ou não? As coisas vão dar errado. O dia que essa máxima parar de valer, as crianças vão nascer falando e andando. Vai ser assustador, você pensa que nojento. Uma criança nascendo, andando e falando, ela vai falar, tira a mão de mim! Quem falou que é mamar? Eu quero é picanha. Imagina um demônio falando um trem desse. Eu vi numa propaganda. Era só fazer um negócio lá que dava certo.